Cansado de não ter esperança? Cansado de ter que escolher entre o menos pior? Cansado de se decepcionar com a política? Nós temos a solução. Agora é Soraya. Ela tem a força da mulher brasileira, a garra de uma onça e a experiência de quem há anos luta pelo futuro da nossa gente. Compare os projetos e comprove. Agora é a melhor escolha para presidente. Você já sabe, é 44. Para presidente, é Soraya.